fingir que não sabe quem eu sou, não. Eu não tenho a menor ideia do que seja mamão assassino. Peládios, um sangue. Peládios? Tu é tarado, eu, hein? Ei, espera aí. A top 4 já vai! Já, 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 já vai! Você me deixa doidão. A gente tem o direito, mano, de acreditar nos nossos sonhos. Vocês já pensaram em ter vocalista fixo? Eu! Manda pro Pia. Eu nunca ouvi falar. O meu ginásio é pra grandes shows, grandes apresentações e não pra bandinhas. O destino também tem direito de quebrar a nossa cara. O que a gente vai fazer? A gente vai procurar emprego, cara. Já deu de sonhar, velho. Eu quero músicas novas. Quero ver a alma de vocês. Esses caras que riem da falta de dinheiro, da cafonice, da vida dura. Vira a boneca cibernética. Pelas insanas. Isso aqui é só de gozação. A gente é uma banda de rock progressivo. Que não fez progresso nenhum. Quer apostar quanto que isso vai fazer sucesso, hã? Você ia brilhar. Você nunca quis uma estrela só, você sempre quis o céu inteiro. Se amar, Peládios incêndios. Você é a mulher mais linda que eu já vi. Pois você me apitula. Uma vez Jim me disse que o impossível não existe. Acredite no sonho de vocês. Ele me convenceu. Você é meu chuchuzinho. Você me deixa doidão. São demais, cara. Só que acabaram as músicas já. Ah! Mas vocês têm alguma sugestão? Toca Sweet Child O' Mine! Eu sei. Só que é o seguinte, ninguém sabe a letra aqui. Alguém aí conhece? Tem algum voluntário? Eu! Eu aqui, ó! Eu sei cantar! E vou cantar pra vocês, Filhos Novos ao Mar! Sempre as ordens. Tudo bem. Você é o rapaz da moto? Como é que faço pra te agradecer? É simples.
Janta comigo amanhã. É... Você janta todo dia, não? Vamos ver. Vamos ver. Já te entendi, gata. Ah, é? É. Você me assistiu na TV. Não resistiu ao meu charme. E veio atrás de mim, né? Olha, eu confesso que você é diferente. Eu entendi o sucesso. Seu carisma no palco encanta qualquer uma. Obrigado. Você quer namorar comigo? Direto a você, né? Muito. Não. Não? Não. Nossa, que perda de tempo. Ei! Eu quero é casar com você, garota. Amor! Não. Tira o vestido. Hã? Tira o vestido, por favor. Tira, rápido. Mas... Mano, a gente tava no comício aí. Fui convidado pro Bernardo Suruba. Não pude ir, Maria foi no meu lugar. Depois de uma semana ela voltou pra casa. Toda ela engraçada, não pude nem sentar. Quando veio aqui eu fiquei assustado. Maria chorando começou a me explicar. Daí então eu fiquei aliviado. E bem graças a Deus que ela foi em meu lugar. Rod, rod, vira, solta, rod, vem. Me passar a mão na bunda, ainda não comi ninguém. Rod, rod, vira, solta, rod, vem. Nesse rei de cima já me passar a mão na bunda e ainda não comi ninguém. Eu te levo no hospital pela manhã. Mas tu ficaste tão bonita, monoteta. Mais vale um na mão do que dois de surto. Rado, rado, vira, solta, rado, vem. Aí, ó, menina. Vai, vai, vai. Tão gritando já. Eu olhar.
virou olhando. Chicotei, chegou. Primeiro catar. Segundo catar. Te ensinei. E aí, levantou? Levantou. Você lembra dessa? É nóis. Bom dia, Fefe! Olá, bom dia! Hoje temos show e eu já vou chorar muito, já pedi pra passarem rímel à prova d'água em mim, porque eu sei que eu vou chorar que nem uma gazela prenha. E é isso. Hoje é o último dia, não, amanhã. Então é amanhã, hoje ainda estamos aqui. E tá calor, é isso que eu tenho pra dizer. E coração! Bom. E aí, pô? Vambora. É, já se fala, calma aí, rapidinho, já desliga. Hoje vai ser uma cena na mata, onde nós hoje vamos é Jumanji aqui. O filme. Jumanji. O escavador Júlio Hasek. Encontrei nas profundezas da Arábia Saudita camaleões paleontológicos e toda a sua cara dentária. Após pegar com pincéis meticulosamente, consegui descobrir que essa espécie viveu há 7 bilhões de anos atrás. Gente. Casalzão, casal hein? Aqui. Casalzão, hein? É? Ó. Oh. Vai, vambora, vambora, bora. A gente tá morando. A gente tá atrasado. É, demora, mas tá chupando o quê, cara? Sérgio. Vai. Vai. O tio dele. É o mesmo nome. Lá vem o alemão, que a gente vai tirar o próximo. Meu é dele. Não, gente, a gente é dentro da sua casa. Não, gente. Bando de gente, os caras passando lá sem roupa, você é louco, mano. Ô, Sérgio, fica aí. Gabi. Até eu pegar, por favor. Mas não sabe, acho que eu vou ali, vai gravar eles. Mais perto da casa. Vamos, Ricardo. E aí, ele olha, olha. É isso aí, Fifi. Não, só meninas. Vem carro! Vem! Bora lá! Mesmo que saia um pouco de fumaço, tá. Manda porrada, gente! Não, desculpa, cara, eu tô ensaiando, ninguém entra. Eu dou um tempo pra você. Se eu fosse vocês, eu deixava em cima da mesa, não. Tu tá ferradinho. Agora um pouquinho. Parado, cara. Eu, hein? Sai daqui. Ei, peraí. Tá gravando, eu passando desodorante? Lógico. Isso aqui é único na televisão brasileira, hein? E viu, não pode ser spray, que faz mal. Não mostra a marca que não tá me pagando. Vamos passar? Bom. O que será que o cara gostou? Desculpa. Gente, silêncio. O cara gostou de vocês pra caramba! Atenção, Samuca, pra trás, bota essa coisa pra trás. Bota essa cara. Mano, chegou atrasado. Não, né? Mas, tipo, pegou, vai. Que strip! Que strip, ô Zacarias, vamos fazer strip. Sexo sem ser vulgar. Opa, olha o que eu ganhei. Irado.
Chique, hein? Botar na parede. Sentindo uma criança. Cheguei, correr! Tá querendo morrer? Calma, não quero morrer não. Bota a silver tape preta aí, cadê? Pra dentro, joga pra dentro o que tá aí, depois a gente conserta lá o... Certo, não, é agora. Certo, não, é agora. Um, dois, três, essa é esperta. É, bora dar um rolê de moto agora. Modo kamikaze em ação. Só corte e grau. Pode. NPC. Não lembro mais, queria andar sem as mãos, mas não lembro mais. Não vou arriscar, senão menos um SAMU. Vai ter que chamar o SAMU. Alô, já estamos alugando o dia. Sai, deixa sai, a gente em privacidade. Vai, é. Isso aqui é de alguém, de você? Mais uma. Mais uma. Aí, ó. Acho que já vou. Ok, faz o seguinte, faz ao contrário agora. Faz ao contrário, olha pra cá, vê se não vai cá. Faz o quê? E não dá nem pra ouvir. Aí, mano. Cadê, Júlio? Vem. É isso aí? Amanhã já é bonita, eu tenho mulher, eu já tenho que me concentrar ali. Você já... Mano, você chega sendo namorado. Vai ficar puta comigo, né? Não, pior que eu nem penso, não. Eu tava fazendo mesmo, pra valer. Tá, vamos fazer ensaio, vai. Silêncio aqui, fazer ensaio. Aí, estão aqui batendo papo. Tá legal aqui, então pode estar. Pode tá. Pô, é a gente. Tocando na 89! Tocando na 89! Caralho, 89! Você! Boa, mano! Tô a beat rock na veia! Na veia, cara! Coloca na 89! Pera aí! Atenção! Plateia pronta pro show já! Já, estamos aqui! Virando as energias! Tirou a camisa. Ô, guarda aí. Tirou. Com os bichos lá. Eu te vejo nela. Aí, ó, viu que tá no telefone?
Bate. A gente vai rodar uma música duas vezes. Oh, essa é original, cara. Essa é original. Essa é o quê? Essa é o quê? Essa é original. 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 Entrando. Se prepara. Bate. Aí tá treinando. Tá vendo? Eu sei cantar. Estamos dando uma regulada aqui na batera. Preparativos pro show. Olha, eles vão ficar. Faz o Julião aqui. Caralho! Ih, caralho! Olha pra mim, só de figurinha tá, mano. Isso aí, ó. Pera aí, eu vou tirar. Vai, Samuco! Vem mais! Vem! Tá bom! Vem mais! Bom. Vem mais! Vai ali, vai ali! Tá bom, tá bom! Isso, essa daí que é boa! Puta, da hora. Tava na Paraíba, minha safada não tava. Não. Mentiu pra mim. Batendo normal? O que é normal agora essas horas? Nossa. Essas horas em cima que é normal. Isso aqui, meu, sabe o que é isso aqui? Ah, isso, poder. Isso aqui é o motivo das minhas noites de insônia. É, tô vendo mesmo a cara. Anda, circula. É isso aí, vou gravar. Fica na porta e sai. Entregue as bebidas, ticotei os cabelos do sovaco, as unhas do pé, te chamei de querida. Já tem que projetar bem agora, fica tudo. Te ensinei todos os altos revés da vida em movimento de translação, faz a terra girar. Te falei que era importante competir, mas te mato de pancada se você não ganhar. Você foi agora a coisa mais importante a me acontecer até hoje em toda a minha vida. Um paradoxo do pretérito imperfeito, complexo com a teoria da relatividade. Um momento crucial onde o sábio soube saber que o sabiá sabia subia. E quem? Ela faga faros, uma faga pinhos, boa, uma faga figa doceira. Então, vamos começar. Atenção. Tem gente lá no fundo, quem é? Rafael, tira no refletor. Também já fiz striptease. O rapaz aqui, ó, já fez, foi entregador. O japonês já vendeu pastel. Verdade. A gente já se estribuçou no chão, rapaz. Tá com você. Tá no palco interpretando os caras, mano. Mano, muito da hora, velho. É. Muito louco. Energia, né? Tudo. Tá com a menina aí também. Muito show de bola. Vamos pra cima, mamona naná. E aí, gostou do meu cabelo novo?
A gente faz uma força, né? Vai lá, estão mais em casa. Até que eles são bacaninhas. Legal. Estamos na distância entre nós. Baixo, a gente toca baixo. Se tiver que tocar alto. Fala, veja bem, a gente queria Beatles, mas quando a gente, como a gente descobriu que o nome já existe, rapaz, ficou uma mão nos assassinos. Tá chique, hein, menino? Ele é muito rápido. Aqui a gente para no tempo. Eu vou dar uma acelerada e você vai ver. Você não vai nem sentir, ó. Sacou? É o infinito, velho. Chamo Rui Brissac, estou interpretando o Dinho e cheguei no projeto porque eu sou muito bonito e modesto. Estou muito feliz de estar aqui, as gravações estão incríveis demais, vou gravando todo dia, uma cena, mas é muito gostoso levar essa alegria aí para vocês, valeu. Tá gostando, tá esperado, é o que você esperava? Pô, já, as gravações, tudo? Demais, cara, é incrível demais também, porque pô, tem uns figurinos aí que são originais, então a energia dos caras aí contagiante, então a gente, e também é, cenas icônicas aí, que vão sendo gravadas e vão ser também, como os shows, e pô, irado, é nessa, bora, nessa. Valeu. Eu sou o Rui Brissac e eu tô interpretando o Dinho. Fala pra mim, Rui, como que tá, a gente tá na última semana já, coisa e tal, sei que lá, e como que tá sendo o processo até agora, como que foi, como que tá sendo? Tá gostando, não tá gostando, sim. Tá legal, não tá legal, fala... Beleza. Então, o processo tá sendo incrível demais, uma experiência maravilhosa interpretar um cara que foi ídolo nacional, né? Trouxe tanta alegria pro país, é uma honra e uma, pô, uma... É uma coisa que tá aí, né? Muito difícil, mas tô muito feliz, porque é um personagem um pouco complexo, né? Pô, o cara imitava, o povo dançava, tinha... É... Oi, Laila, acabou de passar aqui. É, um cara onde tinha todos os, pô, todos os trejeitos artísticos, né, muito complexos. Então é uma honra muito grande pra mim. E o processo tá sendo muito foda. Pode falar foda, né? É isso, bem foda. O processo tá sendo muito foda, muito incrível. Pô, passar por cada fase, assim, da vida do Dinho, poder ter contato com os familiares, é muito enriquecedor pra mim, pro personagem. É, gravar os shows é muito, muito maneiro, toda essa energia, toda a estética de alegria que os Mamonas tinham, então tá sendo irado demais. É, filmar com esse elenco também, meus parceiros muito bacanas, a banda muito irada. Então tô muito, muito feliz, assim, de fazer parte de um projeto tão grandioso e tão massa quanto esse. Você encontrou alguma dificuldade em fazer o Dinho? Acho que mais essa parte, né? Como ele era completão. Assim. É, ele era, o Dinho é completo, um completo artista, né? A dificuldade pra mim é imitar, né? A imitação é um pouco, porque eu não sou imitador, então... Imitar é uma coisa que foi um pouco mais difícil. E eu também fiz o musical dos Mamonas Assassinas há 5 anos atrás. Então, um pouquinho assim da essência do Dinho
já estava em mim, né? Já pesquisei muito sobre ele, assisti muitos vídeos, muitos mesmo, vídeos que os fãs me enviaram, vídeos exclusivos, então isso me ajudou demais a compor o personagem. E também uma outra linguagem, né? Uma linguagem diferente do teatro. Então é um outro Dinho aí, um pouco diferente, onde a gente mostra mais o ser humano, né? Fora dos palcos, como que ele era, as suas dúvidas, as suas dores, os relacionamentos. Então isso é muito bacana. E a expectativa, mano? Como é que tá? Pô, ansiedade a mil aí, uma expectativa alta. Não vejo a hora de lançar, estrear, poder mostrar para as pessoas o que realmente os Mamonas eram, ver o brilho no olho das pessoas. Então, bom, não vejo a hora. Tô aqui, essa expectativa. Ah, vamos lá. É isso, obrigado. Valeu. Olá, bom dia. Meu nome é Renner. Estou tendo a honra de dar vida, se possa assim dizer, ao Sérgio Reoli, que é um cara que eu admiro muito, assim, que eu venho estudando diariamente e sou fã dele cada dia mais. E eu já tinha trabalhado com o Gerbas antes, né? Ontem. Ontem. O Gerbas Homem de Melo, que foi responsável pela nossa preparação aqui pro projeto e que também tá fazendo o senhor Ildebrando. Então rolou assim, ele falou sobre o meu trabalho para a produção entrou em contato comigo e rolou esse convite, essa troca e, enfim. Valeu, Gerbas, por lembrar de mim. Aqui estamos. Você tá gostando, mano? Tá curtindo? Pô, tô gostando demais, cara. Tá sendo o que você esperava demais. Mesmo, a gravação? Tô me sentindo feliz, sabe? Acordando todo dia de manhã e agradecendo, porque realmente é um presente, cara. Tô gostando muito, tá muito divertido. Muita sorte também de ter essa equipe aí com a gente, todo o elenco, a gente se dá muito bem. Tô feliz, cara, tô dando sangue aí e já tô louco pra ver na telona também. Rola uma pressão, mano, tipo, questão de vocês estão revivendo Mamonas, tá ligado? Tipo, os caras foram muito no auge e infelizmente aconteceu o que aconteceu. Claro. Rola uma pressão, tipo, dos fãs, assim, alguma parada? Olha, pra ser sincero, eu não tô nem olhando isso, cara. Não tô tendo tempo pra ficar no celular, não, porque eu tô trabalhando todo dia, tô acordando todo dia 5 horas da manhã e chegando em casa 9 horas, sei lá. Então, eu não tô nem tendo tempo pra pensar em esse lance de pressão, sabe? Eu só tô deixando fluir e sentindo essa energia deles mesmo. Hoje, vindo pra cá, inclusive no carro, eu tava refletindo sobre isso, né? Sobre a energia deles e o que isso reverberou no mundo e o que a gente está reverberando agora, porque parece que essa energia já tá aí, entendeu? Então a gente agora somos um canal dessa energia para fazer acontecer, assim. Valeu. Fala seu nome, quem que você vai interpretar, quem você tá interpretando, né? Mas me fala uma prévia da pergunta para eu... Não, mano, só esse... Só? Não, é seu nome, quem que você vai fazer, como que você chegou no projeto, como que tá sendo o projeto, como tá sendo gravar, como tá sendo reviver o Mamonas, tá. Tá, pra agora, tá ligado? Certo, como deixa eu vir mais tá? Pra cá que eu tô vendo que tem uma luzinha boa aqui, ó. Zé, pode ir. Bom, alô. E aí, pessoal, meu nome é Adriano Tunes e eu tô fazendo o Samuel Reoli aqui na série, filme Mamonas Assassinas, O Impossível Não Existe. Cara, eu tô nesse projeto já desde... sempre, quando se planejou, quando se teve a ideia de fazer, porque eu fiz um musical em 2016, lá eu fiz o Júlio Hazek, foi uma experiência muito bacana também. E agora eu tô tendo a oportunidade de fazer um outro Mamona, que é o Samuel, e tá sendo desafiador, porque eu tinha o Júlio na minha cabeça, tinha o Júlio no meu corpo, e aí eu tive que desapegar e aprender um outro lugar, que o Samuel é... o oposto do Júlio em relação a energia, em relação a tipo de brincadeira. O Samuel era um cara igualzinho o Jimmy, cara. Os dois bagunceiros se uniam pra fazer bagunça. E eu tenho 37 anos, né? Então, 37, eu tenho que arrumar essa energia aqui, ó, do útero. Mas tá sendo muito legal. Óbvio que tem que ser legal, porque não tem como... fazer Mamonas e não se divertir também, né? Yeah. Então eu quero dizer pra vocês, se você estiver assistindo esse vídeo antes de assistir o filme e a série, vá assistir, porque vai ser muito bonito e emocionante.
que a gente vai gravar hoje aqui, mano? Hoje nós vamos fazer algumas cenas aqui na casa do Rick, do... Pera aí. Hoje nós vamos fazer umas cenas na casa aqui do Rico, que é nosso empresário, nosso produtor musical. Pode ver que o nome faz jus à casa, né? Olha essa piscina maravilhosa. Nós vamos ter cenas de mulheres lindas aqui, se esbanjando de beleza, de produtos de beleza, champanhe, muita champanhe. É aqui que vai rolar algumas cenas também de composições. A gente vai ter algumas ideias de músicas para se nascer o Mamonas Assassinas. Aqui começa o start Mamonas Assassinas. Tá gostando, não tá? Ah, cara, pra mim é muito novo, porque é a primeira vez que eu participo 100% de um set, o primeiro filme que eu tô fazendo. Então eu tô muito realizado com a experiência, tô aprendendo de verdade aqui, bastante mesmo, assim. Não esperava que eu pudesse ter uma aula nesse projeto, em um único projeto, ter uma aula que seria uma faculdade, né, ou um grande curso de cinema, de atuação para câmera, viver no set. Tá tudo acontecendo aqui agora comigo. Tô muito feliz pela oportunidade de fazer, contar essa história, que é história de uma das bandas, sei lá, sei nem como dizer, assim, dos mitos brasileiro, que é Mamonas, e poder viver o Samuel, que era um cara incrível, um cara alegre, espirituoso, brincalhão. Uma coisa que eu gosto de pensar é que eu tô tendo a oportunidade de voltar para a escola, porque é como se eu fosse lá para aquela sala de aula na quinta série e voltasse a fazer aquela bagunça gostosa de dar risada com os meus colegas, inclusive aqui, né, os meninos, poder brincar com os meninos e a gente se diverte. E acho que um dos grandes motivos que pode fazer com que esse filme se torne sucesso é exatamente essa despretensão da gente de querer brincar, porque nós não estamos preocupados em fazer comédia, em tentar ser engraçado, porque os meninos eram engraçados, mas sim porque a gente fica zoando um com o outro e isso torna o processo mais natural. Ah, legal. Nossa, aí desembestado falando. Não, mas é isso mesmo, aí que é bom. E o que que, tipo, você acha que você mais está aprendendo com o Samuel, assim? Às vezes, talvez, esse negócio de brincar... Qual que é o seu nome, quem que você tá interpretando? Oi? Fala seu nome, quem que você tá interpretando? Fala, galera, me chamo Robson Lima e eu vou interpretar o Júlio Hasek no projeto Mamonas. Como que você chegou no projeto, cara? Cara, na verdade a produção foi chegando a mim por indicações e aí eu fui avaliado, fiz um bocado de testes e aí fui aprovado. Pô, da hora, o que você tá achando? Tá sendo uma experiência muito transformadora pra mim. Eu acho que eu nunca passei por um processo tão intenso que mexesse em tantas coisas da melhor maneira possível, né? Eu me sinto um artista totalmente diferente do que eu entrei aqui. E não só isso, né? Fazer parte de um projeto como esse, contando a história desses meninos de Guarulhos, é uma coisa muito marcante, muito, muito especial. Então é uma experiência, é uma oportunidade, é um trabalho que eu vou levar para o resto da vida. Pô, da hora. E tá gostando de reviver os Mamonas? Tá sentindo pressão, alguma coisa assim? Acho que no início a gente se assusta um pouco, mas conforme a gente vai conhecendo a história deles, a gente vai entrando nesse lugar, né? Nessa energia dos meninos, a gente não tem como não se divertir, né? Então acho que tem sido uma experiência muito gostosa também se livrar de qualquer amarro ou qualquer coisa e só pensar que o legado que eles deixaram foi a alegria, né? Então a gente tem que ser muito alegre aqui no set e é isso. Desse reality show, você acha que eu estou brincando com você aí na câmera? Tá gostando? Tô cansado, mas tô gostando. Tá legal? Tá bom? Tá sim, já tá quase na reta final, né? Já. Duas semaninhas aí pela frente só. Acabou os que era dois. Exato. O que você tá achando? Tava tendo de dificuldade? O que você tá achando legal? As coisas que mais te marcaram aí, o que você acha? Eu acho que toda vez que a gente faz show é muito bom. É muito legal porque é muito gostoso sentir a energia de todo mundo, não só a gente, né, mas todo mundo. Tem figurante que tá curtindo, né, fazendo show, mas a equipe também vibra junto, dá pra ver um sorrisinho e um brilho no olhar da galera. Então é muito legal poder fazer parte disso. Ah, dificuldade não tem, não creio que não tem dificuldade, mas eu acho que são coisas que fazem parte, né, do processo. É um processo muito intenso, muito corrido, a gente vive realmente cada dia de uma vez.
Mas é isso, daqui a pouco a gente sente falta. E como está sendo interpretar o Júlio até agora? Está sendo muito legal. O Júlio me ensinou muito, ele tem falado isso direto na entrevista, né? Mas o Júlio me ensinou muito sobre muitas coisas. E está sendo muito legal, ainda que a gente tenha esse processo doido do cinema, né, do audiovisual, de não ter, né, uma temporalidade estabelecida para gravar as cenas, é muito legal conseguir pensar nas miudezas e como é que eu posso ir mostrando coisinhas diferentes dele. Em cada cena, em cada momento, para construir esse cara tão incrível que ele é. Eu me sinto muito honrado de poder contar essa história e de poder honrar não só o Júlio, né, mas os familiares dele, a irmã dele, Paulinho, querido, que me ajudou pra caramba no processo, e toda a família. Então é muito legal poder ser interlocutor dessa galera. Fala seu nome, quem você vai interpretar aqui, mano? Mano, eu sou o Beto aí. Não, de novo. Vai, vai. Bom, meu nome é o Beto, tô fazendo o papel do Bento no filme e na série aí. E, mano, tô curtindo pra caramba isso. Como que você chegou no projeto, mano? Mano, cheguei no projeto aí. Pô, um susto, né, na verdade. Mas desde 2016 estamos nesse projeto aí, agora voltando, então, vamos com tudo. Você tá gostando? Tá curtindo? Tô curtindo pra caramba, mano. Eu mesmo já conheci o Mamonas? Já conhecia, né? Desde moleque. Mas agora tá sendo um novo tipo de trabalho, né? Primeiro trabalho também atuando, então tô curtindo pra caramba, me divertindo e me deixando levar aí pela situação. Tá difícil atuar? Ah, mano. Acho que atuar não tá sendo difícil, não. Tá sendo mais difícil fazer a maquiagem, viu, mano? Todo dia tirar esses negócios aqui tá foda. Né? Tem um monte de vídeo de seu tirando tatuagem. Você vê todo dia lá, duas horas antes, chega três horas antes de todo mundo, depois toma café depois de todo mundo, depois almoça depois de todo mundo. Tá foda, minha vida é de escravo, irmão. Foda mesmo. E aí? O que você tá achando até agora do processo, do projeto? Quer que eu seja sincero? Quero. Eu vou ser sem filtro. Poxa, meu que mapa sem filtro. Uma beleza. Tá gostando? Tô gostando. Tamo na metade? Metade, né? Mais três semaninhas pra nós acabar? Duas semanas? Por aí. Então. Tá gostando? Tá curtindo? Tô gostando pra caramba, mano. Expectativas. Expectativa muito alta, né? Daqui a pouco aí.